Cara, que doideira. Foi melhor do que eu esperava. Yokai podem ser bem úteis. Parece que isso limpou mais da névoa. Pois é. Dá pra ouvir mais e mais espíritos pedindo ajuda. Nós vamos salvá-los. Quanto mais portões purificar, mais você pode explorar. E mais espíritos vai poder salvar. E mais vai botar pressão naquele maluco mascarado. Só vitórias. Ah, você me assustou. Aí, quedas também são assustadoras para quem tá morto. Foi mal. Isso não acaba nunca.
adiante. Embora daí, vai te machucar feio.